Olá, tudo bem com vocês? Olha só, gente, sou André Pontes do site Coluna da TV. Sejam bem-vindos ao nosso canal. É sempre um prazer falar com vocês diariamente aqui em nossos vídeos. Pois bem, gente, eu vou contar para vocês hoje uma história que tá rolando, que tá dando o que falar, na verdade. É a respeito da Bibi perigosa da vida real. Por quê? Quem assistiu a novela Força do Querer, da Glória Perez, em 2017, lembra que tinha a Bibi perigosa, que era interpretada pela Juliana Paes, né? Só que a Bibi perigosa é uma personagem que existe na vida real. Essa personagem existiu, é um livro que existe, esse livro, e aí a Glória Perez, né, a Globo comprou esses direitos, né, e para poder escrever a história da Juliana Paes, lá da Bibi Perigosa, que na vida real ela chama Fabiana Escobar. E aí ela autorizou a Fabiana Escobar na época, assinou o contrato, etc e tal. Só que aí ela tá movendo um processo contra a Globo, tá? Por que que ela move esse processo? Porque ela disse que ela não recebeu os direitos, o pagamento, na verdade, quando a Globo vende a novela para outros países, porque a Globo vende uma novela, quando é sucesso, para um monte de países. Ela fala, nessa venda que teve, ela não recebeu esse valor. Isso estava no contrato, segundo o que ela disse. Então, a Globo vai reprisar essa novela Força do Querer, no lugar de Fina Estampa, assim que Fina Estampa terminar. Só que a Fabiana Escobar entrou com um processo para embargar essa reprise enquanto ela não receber, né? Porque ela alega que a Globo está devendo para ela esses direitos aí do pagamento pela exibição da novela em outros países. Aqui no Brasil, tal, ela recebeu, quando foi exibida pela primeira vez, etc e tal. Mas, então, e aí, pelo que disse o assessor dela, que disse pro Léo Dias, falou que ela tentou entrar na Fazenda, ela queria entrar nessa próxima edição de A Fazenda 12, não conseguiu, então ela decidiu processar a Globo para conseguir receber o que é de direito dela, segundo ela, tá? É que a gente não conhece o processo, então a gente não pode opinar. Então, pelo que ela disse, essas são as informações. Será que ela vai conseguir boicotar a novela? A novela não vai ser reprisada? Será que a Globo vai pagar isso aí que ela está cobrando? Vamos acompanhar essa história. Eu volto aqui para trazer informações quando surgirem informações novas para vocês, tá bom, gente? É isso. Vou ficando por aqui. E se você não é inscrito no canal, se inscreva aqui, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo, ficar por dentro de tudo que acontece em nosso canal, tá? Meu Instagram, @andreponte, sigam lá, acesse o site colunadatv.com, curta a página do Coluna da TV no Facebook, que tem informações novas para vocês todos os dias, tá bom, gente? É isso. Super beijo para vocês, muita luz no seu caminho, e a gente se vê em outro vídeo, e fiquem ligados no canal. Olá, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal, sou André Pontes, vocês que não me conhecem ainda, vocês que estão chegando pela primeira vez, bem-vindos, vocês que nos assistem todos os dias também sejam bem-vindos, é sempre um prazer falar com vocês diariamente aqui em nossos vídeos. Bom, gente, Faustão já tem data para voltar ao vivo com um programa inédito, né? Porque desde que começou essa pandemia, a plateia do programa do Faustão foi cortada no começo, depois ele começou a fazer o programa da casa dele apenas as cabeças, né? Só as chamadas, né? Com uma assistente, e eram reprises, né? Então o programa está sendo reprisado desde março, né, gente? Aí o Faustão agora vai voltar para o estúdio fazer programa ao vivo, viu, gente? Porém, dessa vez, vão tomar medidas de segurança, vai diminuir o número de bailarinas, vai ter menos bailarinas, que mais? Vai ter menos equipe, vai ser menor, tudo vai ser menor com as medidas de segurança por causa do coronavírus. Plateia vai ter? Plateia não, vai ser virtual. E o pessoal de casa pode participar, vai participar ao vivo, eles vão criar um esquema lá que o pessoal pode participar. Mas quando o Faustão volta ao vivo? Volta ao vivo com um programa inédito a partir do dia 16 de agosto. Então, vai tomar todos os cuidados, as medidas necessárias, né, que tem que ser tomada nesse momento. Mas a partir do dia 16 de agosto, teremos o programa Domingão do Faustão inédito. Então, tá dado o recado, né, gente? É isso, vou ficando por aqui. Meu Instagram, esse que está na tela, @andrepontes. Acesse o site colunadatv.com, curta a nossa página no Facebook, Coluna da TV, que tem informações novas para vocês todos os dias. Agora, se você assiste os nossos vídeos, não é inscrito aqui no canal, se inscreva, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo, ficar por dentro de tudo que acontece no canal. Clica em inscrever-se, clica no sininho que você vai ficar por dentro de tudo que acontece no canal, não perder nenhuma informação, tá bom? Super beijo para vocês e a gente se vê em outro vídeo aí. Olá, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal, sou André Pontes, eu sou do site Coluna da TV. Bom, gente, hoje eu vou contar para vocês uma história aí referente a Cris Flores, né? A Cris Flores, ela, digamos assim, ela vem tendo um feito inédito lá no SBT. Eu, pelo menos, não me lembro, não sei de outro apresentador
de televisão que apresentou no mesmo ano quatro programas diferentes na mesma emissora no mesmo ano. Se você souber disso, de algum apresentador que aconteceu isso, você comenta aqui embaixo para me ajudar a recordar, mas eu não lembro, acho que não existe, né? Bom, a Cris Flores, ela apresenta aquele reality show Fábrica de Casamentos por temporada, etc e tal, que a gente sabe que vai ao ar sábado aos sábados à noite, né? Então é um programa. Aí ela apresentava esse ano o Fofocalizando, ok, o Fofocalizando, Silvio Santos, que manda no Fofocalizando, tirou o programa do ar. O Fofocalizando, logo que estourou a pandemia, aí ele tirou o Fofocalizando do ar, mudou todos os elencos, as pessoas que participavam. Colocou o Triturando no lugar. Aí já é três programas, Fábrica de Casamento, Triturando, Fábrica de Casamentos, Fofocalizando, Triturando. A Cris Flores já passou por três programas até esse momento. Aí ontem, né, ele pegou e mexeu de novo na programação do SBT. Colocou um programa chamado Vídeos Impressionantes, que durou só ontem, só foi ontem esse programa. E aí teve uma edição só. Não gostou? Hoje já voltou. Hoje, que é quinta-feira, dia 23 de julho, voltou o Triturando. Então, a Cris Flores, recapitulando, apresenta o Fábrica de Casamentos, que é por temporada. Apresentou o Fofocalizando. Apresentou o Triturando e apresentou os Vídeos Impressionantes. Quatro programas em um ano só. E na internet, assim, ela virou meio motivo de piada. As pessoas vêm se solidarizando com ela. Fala que ela é a funcionária do ano, porque ela é igual a peteca, né? Joga ela pra lá, joga ela pra cá, faz um programa, faz outro. Claro, ela é contratada da emissora, né, gente? Ela tem que fazer o que o patrão manda. De fato, ela vai lá e faz, cumpre o papel dela e não reclama. Acho que é isso que tem que fazer, né? Porque às vezes tem apresentador que a emissora tira o programa, coloca outro programa, manda fazer outro programa. E aí o que que acontece? Eles reclamam, né? Tem um caso de uma apresentadora loira aí que se deu mal no SBT porque ficava reclamando que o programa dela mudava de horário. Mas a Cris Flores vai lá e faz. Então ela é a funcionária do ano, né? Vem sendo considerada funcionária do ano, as pessoas vêm se solidarizando com ela. Força, Cris Flores, até o final do ano você vai apresentar 6, 7, 8 programas, será? Não sei, gente, mas comenta aí o que você achou dessa história aqui embaixo, de tudo isso que vem acontecendo lá no SBT. Afinal, a programação do SBT à tarde é uma bagunça, né? Cada dia tem uma coisa. Mas é isso, gente, fico por aqui. Meu Instagram, @andreponte, sigam lá. Acesse o site colunadatv.com, curta a página do Coluna da TV no Facebook, que tem informações novas para vocês todos os dias. Agora, se você assiste os nossos vídeos, mas não é inscrito aqui no canal, se inscreva aqui, ative o sininho para não perder nenhum vídeo, ficar por dentro de tudo que acontece no canal, porque aqui tem vídeos novos todos os dias. Super beijo para vocês, muita luz no seu caminho e a gente se vê em outro vídeo aí. Olá, tudo bem com vocês? Eu sou André Pontes, do site Coluna da TV. Bem-vindos ao nosso canal. Vocês que nos acompanham diariamente, vocês que estão chegando pela primeira vez, também sejam bem-vindos, porque todos os dias chegam gente nova, pessoas novas aqui no canal. Que bom, agradeço todo mundo que está chegando. Bom, gente, a história é a seguinte. Vou falar hoje de uma gafe aí que aconteceu lá no programa da Fátima Bernardes, que viralizou nas redes sociais, que foi o Dodô, né? Integrante lá do grupo Pixote, que protagonizou uma gafe daquelas, entendeu? Ele estava conversando com a Fátima Bernardes ao vivo e ele estava, né, via chamada de vídeo no telão e ela no estúdio. E aí o que aconteceu? Começou a sair aquele monte de catarro, gente. Não foi um catarrinho, foi um monte. Eu não vou pôr o vídeo aqui porque eu não posso, porque o vídeo é da Rede Globo, tem direitos autorais, tá? Mas assim, começou a sair aquele monte de catarro. A Fátima até percebeu, entendeu? Mas ela fez a fina, né? Tipo assim, eu não tô vendo nada, nada tá acontecendo, né? Não comentou nada, ela continuou o papo, só que aí a câmera cortou, né? O diretor viu a cena, cortou pra Fátima. Que ele viu assim, ele ficou todo constrangido, etc e tal. Vou pôr a foto aqui pra vocês verem. Mas assim, ela ficou, digamos, ela fingiu que não tava acontecendo nada, mas na reação dela deu pra ver que ela percebeu, obviamente, né? Mas foi uma das gafes, acho que foi a gafe do ano, entendeu? Saindo catarro, gente, uma cena bem nojenta mesmo. Mas é isso, gente. Comenta aqui o que você achou dessa história. Comenta aqui embaixo que eu quero ver seu comentário, tá bom? É isso, gente. Eu fico por aqui. Meu Instagram, @andrepontes, esse que tá na tela. Sigam lá, acesse o site colunadatv.com. Curta a página do Coluna da TV no Facebook. Agora, se você assiste os nossos vídeos, mas não é inscrito aqui no canal, se inscreva aqui, ative o sininho para não perder nenhum vídeo, ficar por dentro de tudo que acontece no nosso canal, porque aqui tem vídeos novos para vocês todos os dias. Então se inscreve, ativa o sininho, que você não vai perder nenhuma informação do nosso canal, tá bom? Um super beijo para vocês, muita luz no seu caminho e a gente se vê em outro vídeo. Fiquem ligados no canal.
Olá, tudo bem com vocês? Sou André Pontes, do site Coluna da TV. Sejam todos bem-vindos ao canal. Vocês que nos assistem todos os dias aqui em nosso canal, você que está chegando pela primeira vez, também sejam todos bem-vindos. Bom, gente, hoje eu falo com vocês sobre Carlos Alberto de Nóbrega, o dono da Praça é Nossa, que está afastado das gravações desde que surgiu essa pandemia, né? E ele está louco para voltar. O programa está sendo reprisado, todo... vários programas aí da Praça é Nossa, mas o Carlos Alberto de Nóbrega vai para a Globo. Mas, oi, como assim Carlos Alberto de Nóbrega vai para a Globo? Vou explicar para vocês. A história é a seguinte. Ele foi convidado para participar do programa Conversa com o Bial, do Pedro Bial, que desde que começou essa pandemia, a temporada 2020 do programa, já estreou por chamada de vídeo. Pedro Bial na casa dele e o convidado na casa dele, obviamente, ele faz a entrevista por chamada de vídeo. E o convidado agora foi Carlos Alberto de Nóbrega, então... Carlos Alberto de Nóbrega vai aparecer lá no programa do Bial. A SBT é sempre muito gentil com a Globo, né? Ele libera seus artistas, o Carlos Alberto já esteve algum tempo atrás lá no programa... Como que era o nome daquele programa? Tá no ar, né? Aquele programa de humor, nas terças-feiras que tinha, ele participou, fez uma sátira da Praça é Nossa, com o Márcio Smelling interpretando a Velha Surda. Então, o SBT libera seus artistas para a Globo. A Globo, que não é muito simpática, que não libera os artistas para o SBT. Libera quando eles querem, de vez em quando, né? Mas acho que a cordialidade, a simpatia é tudo, né, gente? Acho que uma emissora tem que ser amiga da outra e liberar seus artistas. Mas, então, em breve veremos Carlos Alberto de Nóbrega dando entrevista para Pedro Bial no Conversa com Bial. É isso, gente. Fico por aqui. Se você não é inscrito no canal, se inscreva aqui, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo, ficar por dentro de tudo que acontece no canal, tá bom? E meu Instagram, esse que tá na tela, @andreponte, sigam lá, acesse o site colunadatv.com, que tem informações novas para vocês todos os dias, e curta a página também do Coluna da TV no Facebook, que também tem informações bacanas para vocês todos os dias, tá bom? Fico por aqui e a gente se vê em outro vídeo. Super beijo para vocês, muita luz no seu caminho, até o próximo vídeo.